E aí, pessoal? Demoremos, mas cheguemos. Ó, eu tenho certeza que tem gente que pensou aí: ó, esse caboclo hoje não vai falar nada, só vai mostrar a imagem, vai embora. <laughs> é, mas é aquela questão que eu falo assim, né, pessoal? Muitas vezes você tem ali, ó, algo ali que mostra só algumas imagens, muitas vezes acaba te trazendo aí uma paz de espírito. Muitas vezes muito converseiro, né, muito blá blá blá, acaba cansando a orelha e muitas vezes acaba deixando a pessoa sem paciência. Então, assim, ó. É aquela coisinha assim de você olhar é, e refletir. Pessoal, ó, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. Deixa aquele batuta bacanizado para nós. Pessoal, falando rapidinho da variedade desse tomate, até devo fazer uma correção e pedir desculpa. Há uns dias atrás, onde eu fiz, se eu não me engano, eu não sei se foi o dia que eu fiz o SAMEI desse tomate, que eu falei a variedade dele, pessoal. E eu acabei falando ali um número errado. Esses negócios de número, baralhamento da gente. Onde eu falei que esse tomate aqui era o 6654. Mas não. Esse tomate aqui é o 6653. Tá? Teve até um amigo do canal aí que falou assim: Ô oh, Antônio, eu procurei essa variedade que você falou, mas só achei o 6653. <laughs> então, para esse amigo e tantos outros, minha sincera pedido de desculpa aí. É, muitas vezes, é só questão de número, a gente acaba errando. Mas sempre que possível, ó, vamos lá, vamos corrigir. Falei alguma coisa errada? Vamos corrigir. Na hora do pessoal pesquisar, não fazer errado. Então, ó, é o tomate da Semines 6653, tá? Esse tomate, pessoal, é, um, é uma variedade que, na verdade, no Brasil, e é, eu sinceramente não vi nem vídeo de cultivo dele no Brasil. É um tomate que está sendo ainda cultivado mais na Argentina, Uruguai, se eu não me engano, acho que Paraguai e no México. Só uma, eu vi mais vídeo dele aqui na Argentina e no México. Então assim, para nós aqui ela está chegando recentemente, ou seja, parece que nós sempre é os últimos das, da fila. né O negócio é que quando já estourou lá fora, aí que chega aqui para nós. Aí o negócio é um negócio meio bagunçado. É, e aí pessoal, ó Pra quem está chegando aqui no canal a primeira vez, vocês viram que eu plantei esse estou plantando essas mudas na leira. Então assim ó, essa leira aqui, pessoal, esse tomate tem 26 dias hoje de semeado E essas leiras... Tem 25 dias que eu fiz a correção do solo com a cal virgem. Joguei o adubo de plantio, que foi um adubo organo mineral. Não vou falar para vocês a composição do adubo, porque realmente de memória agora eu não lembro. Senão vou fazer que nem a questão do tomate. Vou, falar, vou passar o número aqui errado, depois vocês vão procurar e não vão encontrar. Mas futuramente em outros vídeos a gente traz para vocês aí. Então foi colocada a cal virgem e foi colocado esse adubo organo mineral para plantio. Aí eu passei o, o motocultivador com as rotativas, incorporei e 25 dias depois de fazer essa preparação, estamos aqui hoje fazendo o plantio das nossas mudas. É, e lembrando, pessoal, aqui eu não sei se vocês observaram, tem uns matinhos nascendo aqui. Tem mais ou menos aí seis dias pessoal, que eu vim aqui ó, e fiz a aplicação do glifosato aqui em área total. Lembrando, pessoal, que a gente não deve, por exemplo, fazer a aplicação do glifosato, por exemplo, faça a aplicação hoje amanhã depois você já vem para plantar as mudas o ideal é que você espere de seis dias para mais para fazer o plantio, para ter certeza que não vai ter nenhuma contaminação aí nas suas mudas, beleza? então, ó comecei a falar guarinha já tem três minutos então é isso aí, ó muito obrigado a cada um que acompanha o canal, pela paciência, pelo carinho de vocês aí, que Deus abençoe, um abraço, um batuta e até o próximo vídeo Voltaremos. Fui.